meus amores, eu estou aqui para falar com vocês hoje sobre dúzia e meia dúzia. Existem vários alimentos que podemos comprar por dúzia. Um exemplo disso é o ovo. Nós compramos uma dúzia de ovos ou meia dúzia de ovos. Mas, Pró, quanto que é uma dúzia de ovos? Uma dúzia de ovos é igual a 12, tá bom? 12 ovos, 12 unidades de ovos. Meia dúzia de ovos é igual a 6 ovos, tá? Meia dúzia de ovos é igual a 6 ovos. Você vai fazer no seu caderno, tá? A atividade que está no quadro, eu vou colocar a foto da atividade lá no inglês. Que diz o seguinte: recorte e cole alimentos que compramos por dúzia. Você vai procurar aí alguns alimentos que você compra por dúzia. Por exemplo, laranja, banana, ovos. E você vai colar aqui. Ou então você pode desenhar também, tá bom? Mas não se esqueça, represente ou uma dúzia ou meia dúzia. Beleza? Um beijo grande da ProSul e até a nossa próxima aula. Tchau, tchau!